Foram enterrados neste domingo no Rio os corpos de um PM reformado e da mulher dele. O casal foi morto numa suposta tentativa de assalto. Já são 7 policiais assassinados no estado desde o início do ano. Rodou. A despedida foi de muita dor para parentes e amigos. Os corpos do policial reformado Jobson João Lima da Silva e da esposa Ana Angélica dos Santos foram enterrados na tarde deste domingo no cemitério Jardim da Saudade em Paciência, na zona oeste do Rio. Eles estavam casados havia 32 anos e deixam 2 filhos. O irmão de Ana Angélica, que é padre, parecia não acreditar no que aconteceu. Tive a oportunidade de celebrar o casamento dos dois. Infelizmente, vou ter que sepultar os dois. Segundo a família, Jobson tinha ido buscar a mulher na escola em que ela era sócia. Os dois voltavam para casa de carro quando foram abordados por criminosos em um outro veículo, na Avenida Brasil, uma importante via expressa aqui do Rio de Janeiro. Os bandidos fizeram vários disparos. O policial pulou com o carro em movimento. Desgovernado, o veículo invadiu o quintal de uma casa. Jobson e Ana Angélica ainda foram levados para o Hospital Municipal Albert Schweitzer, mas não resistiram. Ele estava na Polícia Militar desde 1985. Há 8 anos, passou para a inatividade. Não é um policial militar, foi uma família. O esposo e a esposa que deixaram órfãos, deixaram amigos sentidos com essa perda, que não retornaram à casa e foram mortos por nada. Agentes da Delegacia de Homicídios fizeram uma perícia no local. Eles procuram por câmeras de segurança para tentar identificar os assassinos e confirmar se foi mesmo uma tentativa de assalto. O portal dos procurados do Disque Denúncia também oferece uma recompensa de R$ 5.000 a quem der informações que ajudem a esclarecer o crime.